Olha, para mim foi uma nova, uma descoberta, este capítulo sobre os strings, porque tinha muita coisa que eu não sabia, que não acompanhei. Tá? Tradicionalmente, a questão é a seguinte, sei, na verdade, o caráter é o constante, tá? Que representa um valor inteiro. É uma coisa doida. Eu reparei anos até entender o que, que estava acontecendo, não sei quantos os caracteres ou strings. Tá? Mas o que, que acontece? O caráter 3 é igual ao valor 33 em C. Tá? E o caráter 0 é igual ao valor 30. E você até esta operação, este exemplo aqui, para determinar qual que seria o valor numérico do 3, tá? Porque a diferença aqui é 3. Então, se você quer converter um caractere numérico, um dígito, para um valor numérico, você poderia fazer essa coisa em C. É completamente permitido. Tá? Então, esse aqui é um caractere. Um string é uma sequência de bits terminado pelo caractere 0. Existe um caráter também, constante da linguagem, que é o caráter zero, não, que corresponde, inclusive, a um byte que é só não, são zeros, tá certo? E esta coisa aqui abre a possibilidade de detonar um tipo de hex, se você vai ler o livro tradicional do Kernighan e Rich, você vai lá coisas que fica muito esperto, mas para alguém que não entende, não vai entender o que está acontecendo lá. Tá? É muito, muito hack, muito é lindo e sujo ao mesmo tempo. Tá? Tudo é baseado na tabela ASCII. Tá? ASCII, não sei os outros, mas aqui é American Standard. Ou seja, foi baseado no alfabeto americano, não sei, 30, 40, 50 anos atrás. E o que acontece é que para qualquer caractere, eles definiram 128 caracteres, aí eles simplesmente têm uma tabela que fala, olha, este caractere corresponde a este valor decimal e, portanto, ao mesmo valor representado em hexadecimal. Tá? Ou seja, aqui eu não tenho um exemplo, mas o 33 também pode ser representado de forma hexadecimal. Então, a representação hexadecimal do 33 corresponde ao caráter 3. Tá certo? Aí, o mundo é maior do que Inglaterra ou Estados Unidos e tem mais alfabetos. Então, o que acontecia é que para cada língua diferente, para o francês, para o português, para outras línguas, tinha uma extensão. Tá? O ASCII aqui usa os valores de 0 até 127, então você tinha ainda 128 até 255 os valores para codificar os outros alfabetos. Tá? Então aí tinha um monte de padrões diferentes para cada linguagem. O mundo era assim, tá? Mas não é assim mais, por causa da internet. Isso não funciona mais. Se você tem, de repente, vai navegar numa página, ou está em vietnamês, ou vai para, depois, tem outros alfabetos. É? Como que você vai fazer tailandês, ou chinês, ou essas línguas orientais? Tá? Então, não estava mais dando certo. E aí houve desenvolvimento, que eu não acompanhei até ler, até preparar esta aula duas semanas atrás, que faz o seguinte. Existem várias codificações, existe o único 16 e o único 32. Esses são padrões codificando alfabetos maior, mas tem um custo alto. Como que dá para entender? 16 quer dizer que são 2 bytes e 32 quer dizer que são 4 bytes. Então, imagine uma página web. Olha, uma página web
grande parte, mesmo se uma página web em chinês, uma parte desses caracteres vai ficar em inglês, porque o HTML e tudo isso é em inglês. Aí, se você vai codificar cada caractere de inglês, do ASCII, usando 4 bytes em vez de usar 1 byte, como que era tradicionalmente, aí as coisas vão ficar bem ineficientes. Então, foi feita uma nova recodificação, que é o UTF-8. O UTF-8, ele é uma codificação de tamanho variável. Tá? O que acontece é que o inglês fica só com 1 byte, mas os caracteres menos frequentes ficam com 2 bytes ou até com 4 bytes. Então, dependendo da linguagem e do alfabeto, vamos dizer assim, dependendo do alfabeto, o tamanho, o espaço ocupado é variável. Tá? E, inclusive, foi feito um esforço de este UTF fica backwards compatible, né, retrocompatível com o ASCII. Ou seja, se você tem lá o UTF-8, tá? Se você tem um primeiro byte UTF-8 e o primeiro caractere, o primeiro byte é 0, você sabe que você está neste intervalo de 0 até 127. Então, neste caso, é ASCII mesmo. Tá? Dá para entender o que estou dizendo aqui? Tá? Então, o primeiro byte, vamos fazer de forma diferente. Tá? A codificação, ele tem um tamanho variável, mas se você está processando lá uma sequência de bytes, é importante que logo você saiba qual que é o tamanho. Vai ser 1 byte, 2 bytes, 3 bytes ou 4 bytes. Tá? E a regra é que a partir do primeiro byte você consegue determinar qual que é o tamanho. Ou seja, lendo o primeiro byte, você sabe quantos bytes você tem que ler a mais para ter lido o caractere inteiro. Tá? Aí eu não sei se é exatamente assim, mas a filosofia é mais ou menos assim, disso tenho certeza. Se quiser ver os detalhes, vai lá na página do Wikipedia sobre o TF8 e você vai achar. Então, como eu falei, se o primeiro bit do primeiro byte é 0, você sabe que é ASCII. Tá? Se o primeiro bit do primeiro byte é 1, o segundo é 0, você sabe que o tamanho é 2 bytes. E por aí vai. Tá? Aqui está, o 1 tem que ser acima também. Desta forma, é codificar no mínimo 2 elevado a 31 caracteres. E isso é muito mais do que é necessário para codificar todos os alfabetos que existem atualmente. Bom, uma grande mudança entre Python 2 e Python 3 é, em Python 2 você tinha lá o Unicode como uma opção, e em Python 3 os strings realmente são codificados usando esse novo UTF-8. Tá certo? Tá? Então, agora os caracteres, na verdade, Python não tem caracteres como C tem caracteres, Python só tem strings. Tá? E um string é uma sequência de caracteres codificado com UTF-8. E um caractere é simplesmente um string de tamanho 1. Tá? O que a gente vai ver? Que um subconjunto das funções para listas também se aplica a strings. Tá? E outra diferença para quem mexeu muito com C, o conceito de caractere e o conceito de byte em C era muito confuso. Tá? Em Python isso é completamente separado. Tá? Você tem um tipo de dados que é string e você tem outro tipo de dados que é byte.
Ok? Então, com essas informações, a gente vai agora abordar os exemplos que tem neste capítulo. Bom, aí cabe... Aqui cabe um comentário sobre as transparências, porque o que está aqui, na verdade, você deve ler, e se você vai ler no livro, você tem que imaginar que o caractere chinês aqui, dois caracteres chineses aqui. Se você vai ver o exemplo no livro, eu não repliquei aqui na transparência, mas esse aqui é um caractere chinês que, bom, para mim não faz nenhum sentido. Tá certo? E por isso o tamanho deste string é 9. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São 9 caracteres. Tá? E se você vai... O string, ele faz a mesma coisa que de uma lista. Você pode simplesmente pegar o primeiro elemento, o E0. Aí isso vai te dar essa aqui. Tá? Se você quer concatenar o string, você pode usar o mais e aí você vai ter esta nova string aqui. Tá claro? Bom, aqui tá, as chaves pelo menos estão aparecendo. Tá? Então, no, de novo é o primeiro argumento da formatação vai aparecer aqui e o segundo vai aparecer lá. Tá? Esse aqui. Este é o novo mecanismo para fazer formatação de strings. Existem alguns métodos que são interessantes. Aqui você tem uma função que pega um string grande e que vai dividir em linhas pequenas. Você tem funções aqui para modificar o lowercase e uppercase, maiúsculo e minúsculo. Aqui você tem, por exemplo, o count, ele vai contar quantas vezes a letra F aparece nesta string. Tá? Então tem um monte de métodos já pré-definidos para strings. O split é uma operação que eu acho bastante interessante. Tá? O split, o que, que ele faz? Aqui você tem uma linha em que este símbolo, o ampersand, tá, o E comercial, ele é usado como separador. E muitas vezes você quer ter um string, uma linha desta, e você quer colocar isso numa lista separada. E o split, ele faz isso para você, já automaticamente. Estou entendendo? Muitas vezes, em particular no Unix, você tem esses arquivos em que o ponto, dois pontos, o ponto vírgula, é usado como separador. Aí você simplesmente faz um split disso e o resultado isso vai ser uma lista com já todos os campos divididos. Tá certo? É uma função bastante importante, ou bastante útil. Tá? Então, aqui tem o split desta linha aqui, que vai dar uma lista de três elementos. E, na verdade, no contexto, aqui é interessante fazer esses elementos aqui e fazer um split usando o igual aqui. Para ver o que é o 1, eu vou ter que consultar o manual. Mas vocês mesmos podem fazer isso, tá? E, então, isso cria uma lista. E se você quer converter esta lista num dicionário, o que pode ser útil, aí você faz simplesmente aqui a conversão de uma lista para o dicionário. Então, dict pega uma lista e converte isso para o dicionário. Ok? O que eu falei ontem sobre cortando, sobre slicing de listas, também funciona para strings. Tá? Ou seja, de 3 até 11, ele vai pegar, deixa eu pensar, tá? Ele pega esta parte aqui. Aqui, menos 3, ele vai até o final e vai voltar duas posições, então ele corta aqui. 0 até 2 vai dar mais,
Além dos strings, eu já falei, strings e bytes são completamente diferentes. Tá? Strings é para manipular caracteres de um determinado alfabeto. Bytes é para manipular um arquivo binário. Pode ser um arquivo JPEG ou uma coisa, uma música. Tá? É completamente diferente. Tá? Então, o que, que você tem... Ok, não, esta aqui é ASCII mesmo, tá? Esta ABCD é ASCII, não é hexadecimal. Se você quer usar hexadecimal, você precisa colocar barra X e aqui dois símbolos para mostrar cada quatro bits, ok? Bom, então aqui você, o length mostra o tamanho, aqui são 5 bytes, aí virou 6 bytes, você coloca lá o FF no final, você consegue ler os bytes assim. O que, que está aqui está fazendo, feito, tentado atribuição, e isso não é permitido, tá? Você não pode atribuir dessa forma não. E além do bytes, existe também o conceito de byte array. E existem funções para converter de um lado para outro. Tá? Aqui nós temos, por exemplo, o decode. Você está dizendo, olha, aqui tem uma sequência de bytes, você pode me decodificar e eu quero que você me devolva com ASCII. Tá? Então, dessa forma, você consegue fazer a conversão de bytes e caracteres, mas aí você tem que ser muito explícito na codificação que você está sendo usado, ok?